Gente, eu tô passando aqui essa hora cheia de tinta de chocolate na mão, mas eu preciso falar com vocês. Na verdade, gente, é, muitos comentários que eu tenho lido, críticas, julgamentos, eu não deixo isso hoje me atingir. Não percam tempo de escrever coisa má para mim, é, achando que vai me atingir, que vocês não vão conseguir. Eu tenho um nível de consciência, graças a Deus hoje, muito evoluído. Então isso para mim fica tão pequeno em relação a tanta coisa que eu já vivi na minha vida, que eu já passei, que eu já sofri. Então eu não permito que a opinião alheia tire a minha paz interior. Eu não aceito isso. Então não pensam que vocês vão me atingir com alguma coisa relacionada a isso. Eu fico triste do ser humano estar assim, porque eu acho que tudo que a gente deseja pro outro, a gente paga um preço muito alto. eu não queria que as pessoas sofressem. Mesmo elas me desejando o que há de pior, mesmo elas me desejando o pior. Eu não gosto de ver o outro sofrendo, eu tenho muita compaixão pelo próximo. E eu tô falando isso, por que, que você tá falando isso meia-noite e vinte? Eu tô falando isso porque eu dei uma bota de presente para Virginia com muito carinho. Na verdade, eu vi uma blogueira que eu acho ela super estilosa, ela chama Lívia. E ela tava usando essa bota, e eu achei tão lindo no pé dela, e eu falei, gente, essa bota vai ficar linda na Virgínia. E eu comprei com meu dinheiro, inclusive, com muito carinho para Virgínia. E agora eu vejo um site de fofoca falando tanta coisa, mas falando que ai, ah, é o presente que a sogra dá, é porque não gosta dela, sendo que eu tenho um relacionamento maravilhoso com a minha nora, graças a Deus, que é uma filha para mim. É, e, e as pessoas falam tanta coisa, gente. Se ela não gostar do presente, é só ir na loja trocar. E qual mal que isso tem? para que criar uma, uma proporção, um presente, um material?